Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo trollando a minha amiga Maria do... minha amiga Nicole, que ela é da minha escola. Que deixa. Esquece. E eu vou falar pra ela que eu vou embora pra Jacareí. Vamos ver se ela chorar, porque se ela não chorar, chegar na escola, eu vou bater nela. Tudo aqui, ela é muito linda. Só que não. Fala. Oi, amiga. Leve. Que? Não, agora é bagulho sério, amiga. Fala. Mano, eu não quero te falar, mano. Nossa. Eu tô muito triste, velho. Fala. Ah, amiga, mano, eu vou chorar se eu contar. Tu não conta, bestalhada. Teve uma briga aqui em casa, De quem? da minha família. De quem? Da minha família, de todo mundo da minha família. Por quê? Não sei. E aí? E... Ai, mano, nossa, eu vou chorar. Nossa, eu vou chorar. Nick, E? Fala. Fala, bestalhada. eu vou chorar. Nossa, nossa. Nossa. Calma, calma, calma. É que eu tô chorando e tô rindo ao mesmo tempo. Ó, agora eu vou falar, mano. Ai, é porque, tipo, mano, eu tô muito triste. Tô falando sério, idiota. Tá. Tá. Vai, fala. Tá, então, teve a briga aqui e... Ai, eu não vou amanhã pra escola, nunca mais. Nunca mais. Você fala Você fala eu sei que você tá mentindo, ô bestalhada. Nossa, eu ia estar mentindo pra quê, idiota? Porque você é bestalhada? Só por isso? Nada a ver, Nicole. Nossa, mano. Eu tô falando sério. Nossa, que... Eu tô sono. Mano, Nicole. Eu vou ter que ir embora Onde? pra Jacareí. Nossa, que nome de... Nossa, velho. Eu nunca mais vou te ver. Porque eu sei que é mentira. Não é mentira, velho. Você quer falar com a minha mãe? É. Quer falar? Não. Então pronto. E eu vou ir hoje. Já minhas malas já tá prontas. Estou indo embora, a mala já está lá fora, vou te deixar. Tá. Nicole, Nossa, velho. Se você tiver amanhã na escola, eu vou te dar um tapa, velho. eu não. Eu tô me despedindo de você pelo telefone, porque já já eu já vou ir. E eu nunca mais vou te ver. Oxi. Ai, peraí, cara, deixa eu lá. Mig, e agora? Eu não quero ir, mas minha mãe tá me obrigando. Fica com seu pai. Piorou. Por quê? Porque, amiga. Por favor, mãe. Nicole, pede pra minha mãe, por favor. Mãe, por favor, deixa eu ficar, por favor. Mãe, por favor. Mãe, por favor. Nicole, Fala. dá um... Me dá um... Ai, tô gaguejando. Dá um... Me dá um... Ai, tô gaguejando. Tchau, amiga. Eu vou embora pra sempre. Eu vou embora pra sempre. Tá. Tá. Nossa, nossa, isso é muito Manda um beijo pro meu canal, então. Tá, beijo.
Mas você é muito retardado. Se eu fosse embora de verdade, você não ia chorar? Porque eu sei que é mentira. Mas Tá. se ficar rindo, parece que eu tô estalada. Mano, idiota. Pensei que você ia chorar, sabia? Tá bom. Tá bom, tchau. Te amo. I love you. Nossa, não deu next. Nossa, não deu next. Essa merda de vídeo, né? Que eu pensei que minha amiga ia chorar, ia fazer um discurso pra mim, falar que me ama, isso aqui não, né? Pra vocês verem minhas amizades que eu tenho. Então é isso. Se você gostou, aperte em gostei, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Um beijo. Até o próximo vídeo, que eu já falei isso, né? Mas